Sejam bem-vindos a mais um vídeo de nosso canal, Vivendo Bem Naturalmente. Hoje em nosso vídeo, vamos dar algumas dicas dos melhores remédios naturais para tratar tosse seca. Tomilho. Folhas de tomilho funcionam como um anti-inflamatório, são ricas em flavonoides, aliviando os sintomas de tosse. Adicionar 2 colheres de chá de folhas secas de tomilho em uma xícara de água fervente. Deixe o chá apurar e depois beba. Temos o mel. O mel é um excelente remédio natural. Beba água quente com limão e mel. Para fazer uma melhor mistura, use mel de abelha puro. Modo de preparo: esprema meio limão em um copo com água fervida e adicione 2 colheres de chá de mel. Em seguida, consuma enquanto a mistura ainda está quente. Abacaxi. Segundo alguns estudos, o abacaxi contém uma enzima bromelina, que pode ajudar a diminuir a tosse e a soltar o muco na garganta. Misture um copo de suco de abacaxi, 1 colher de sopa de mel, 1/4 de colher de chá de sal, 1/4 de xícara de chá de pimenta do reino. É uma receita de saúde, que pode trazer resultados ainda mais rápido e melhores do que medicamentos vendidos sem receita médica. Beba este remédio em 3 doses por dia. Alcaçuz. Existem 2 maneiras de você preparar o alcaçuz: em forma de xarope ou chá. A raiz de alcaçuz contém propriedades antivirais e antimicrobianas. Hortelã-pimenta. O hortelã-pimenta quebra o muco e limpa os seios nasais. O mentol em hortelã acalma a garganta. A hortelã-pimenta é um ingrediente natural que alivia os sintomas da tosse. Você também pode inalar o vapor de hortelã, ou beber o chá de hortelã. Muito importante lembrar que, se a tosse seca durar mais de semanas, procure imediatamente um médico. Se você gostou de nossa dica, curta, compartilhe e inscreva-se no canal.